hora de Fino Trato aqui no programa e, como vocês já sabem, a Fino Trato já está com descontos progressivos. Vocês separaram umas coisas bem bacanas, é, não é mesmo? Mesmo? Uhum. Vamos começar por aí então, não é? Vamos. Aqui. Essa peça que eu acho muito linda, gente. Não, ele é maravilhoso. E ele veste muito bem, não? Veste muito bem. Ele tem uma gola que tu pode usar o ombro a ombro, assim. Tá. Faz uma golinha boba. Mas é um tricô clássico, né? Sim. Preto e branco, maravilhoso. Não, tricôzão bonito. Tricôzão. Né? Tu vê que o ponto dele é bem, bem saliente. Vamos dar preços? Vamos dar preços. Não esquecendo que a gente tá com desconto progressivo até 40% de desconto, né? Esse é sem o desconto. A gente vai dar os precinhos de desconto. Tá, R$2,99. Imagina com desconto. Já tem um preço bom, né? A gente tem que aproveitar esse finalzinho de E esse casaco, sou apaixonado por ele. Esse aqui é o filho único agora. Bem cara, gente, de inverninho, né? Não, ele não é muito pesadão. Ele tem bolsinho pra quem gosta. Mas esquenta o suficiente, não é, Marcele? Esquenta o suficiente. Bem retão. Eu amo ele também. Quanto é esse, Marcele? Veste muito bem esse casaco. Veste maravilhosamente bem. R$2,98. Esses aqui no progressivo ficam em torno de 180. Se imagina, chegar nas 5 peças, claro, eles ficam vale 180. E é muito fácil chegar nas 5 peças. É muito fácil, e a gente já falou, dá pra trazer uma amiga junto. Claro. Faz um rateio aí, céu de menos, não tem problema. Essa bomber, gente, olha como ela é linda. É linda. Ela tem aquela pele macia, ó, né? Não é ela aquela maravilhosa. Pele dura. Maravilhosa. Essa daqui... R$329, gente. Bárbara também. Bárbara. Não chega a isso, não. Chega a 200. Uma peça clássica, ah, né? Essas basiquinhas da Guess, eu são adoro. São ótimas também. A gente separou porque cores. Porque elas não são coladinhas, não. Não é são coladinhas. E vão aproveitar muito ainda, né? Uma peça direto dessa. Uma peça meio sensacional. Só que é um tipo de peça que tu usa no verão. Quando tu usa direto. E tu usa no inverno com quantas gozação, essas aqui, né, Marcele? Essas aqui... Preço normal, lembrando 179, vocês, gente. Muito bom também, hein? Olha com desconto. Fica... Vai ficar R$100. Essa eu adoro também, toda. Ela é linda. Lurex. Essa é uma Guess. Ela é uma Guess também. Toda com elastano também. R$199,90, gente. Não, os preços da Fino Trato, gente, são imbatíveis. Imbatíveis. Na liquidação nem se fala, então, né? Não, o que é isso aqui? É super cá, gente. Eu sou doida por ele. A cor dele é... O toque desse tecido. Não, ele é bárbaro. Bárbaro. Muito lindo. Quanto? Este aqui, vamos ver. Esse é um Guess também, gente. R$599. R$599,40. Essa peça com desconto fica amanhã boa na matemática. 360, eu acredito. Que cheguei uns 360. Essa camisa também. Eu adoro. É uma Guess também. Ela tem a choker. Pra quem não gosta de choker, é só tirar. Ela fica uma camisa mais tradicional, ó. Ela parece uma cobra, né? E olha aqui como ela é diferente. Ela tem esse detalhezinho como se tivesse pra dentro. Abusadinha, né? Quanto? É R$2,99 também. Essa aqui também eu acho linda. Essa é a opção da choker também, né, Carmen? Quem gosta de choker usa, se não... E essa dá pra tirar. Dá pra tirar a choker também. Não, linda. Estampa linda, né? Linda. E essa aqui, ela já entra muito nas cores que vão vir agora pra primavera, verão, né? É uma camisa que tu vai usar até o final do ano. Vamos ver o precinho dela, gente. Essa daqui... R$249. Irresistível, não é? Vem aqui pra Fino Trato. A Fino Trato que fica na Dom Pedro II. Acho que a gente vai ter que explicar. Nós explicamos toda semana, mas nunca é demais, nunca é, né? Demais. Quem desce pela Pline, gente, a Dom Pedro tem uma parte da rua que é a mão contrária, na quebradinha da Plínio, quase em frente ao Visualité, número 1534. É uma casa que não tem nenhuma identificação na frente, mas é uma casa preta, com os manequins da frente. É só buzinar que você entra, estaciona o seu carro com toda tranquilidade e faz excelentes compras.